Não se esqueça de se inscrever aqui no canal do YouTube, Cara Criança, que no canal ativa o sininho. Sábado de Santana. Fogueira. A fogueira de sábado de Santana. Gente, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. Fogueira de sábado de Santana. Se inscreva no meu canal, ativa o sininho e deixa o like. Tchau.